Mamãe, a mãe me deu na sua minha dor. Eu sei. É normal, é tipo. Ah, não? Tá doa. Eu. A ver, toma. Vai, outra. Vai, outra. Esse é o verdadeiro. Poste na roça. Boa. Ah. Eu vou lá dar, pra você ver. Às vezes eu estou precisando. Estou a qual a casa das meninas. E por mim, é visto rápido. Um jovem. Um jovem do.